Oi gente, bem-vindos ao meu canal, canal do Richard Souza. E hoje estou aqui para mostrar minha slime. Essa slime! E a slime da minha o desenho dela. Então vamos continuar que fiz, eu comprei. Tem dinheiro tá, mesmo só pra semana, que ele vai pegar um biscoito é da de casa mês, que meleca. na casa Que do meleca. amigo dele. Que meleca. Cadê a tampinha? Cadê minha? Achei. Cadê a minha? Oi. Aí depois falando, vai ser horrível. Vai não. Aí tudo manchado, você vai sair de igreja, tudo louco. Opa! O pedaço. Aí Gente, talvez vamos eles pegar devem ir lá amanhã pra tirar azul, calça, rosa, a cueca e essa velha pra tu. Aí eu vou tirar Olha os que copos legal. também. Tu for lá, tu tira pra mim essa dalinha que aí eu te dou. vou fazer a cor roxa. E eu queria comprar slime roxa também. Ai, bem que eu botei no endereço daqui, porque senão eles olham de lá. Ai, não, ainda mais A minha agora prima que tem um nem canal. você, Não é essa eles iam daqui, ficar doidos essa pra daqui que é tu. chata. É a Stephanie. Porque senão ao invés de canal. mais pagar o meu, vai pagar o da Ai, minha. Nicones Eu falei fofos, eu falei que não, escrevem e dão like. eu deixei ele. Olha o desenho dela. Não me deu dinheiro por 2 vezes. Ela comprou calcinha na minha mãe. Isso vai ser uma coisa Eu bonita? fiquei sem dinheiro por 2 vezes. Não. Ela pagou o dela. Era quase O que é isso daí, Os Milena? dois Mas por que vezes essa É. menina não arruma um trabalho? pra tu ver. Que negócio? O pai da neném tem É o 3 quê? meninos de outro relacionamento. Ah, uma telha. Depois uma Pra telha, que ela gente. arruma filho? Não, pra Quando tu ver. crescer, tu vai ser o quê? Tinha conversado com a neninha. Aí Eu ela construí não casa, tem um filho. De Quando a nós menina dois, crescer, né, vai ser menino? pedreira. Não, pai do quê? Você tem os seus 2. Eu tenho Eu minhas vou botar 3. uma- Tem umas gagas. condições. Já são 5 crianças, agora somando são 6. Gente, é Tudo muito bem que não é legal. tudo dela, Ela mas tá muito mesmo assim. gostosa. Aí Olha. ele não... Aí... Ai, que delícia. Eu nunca vi
Vocês acreditam que eu sou youtuber e nunca encostei no slime? Hoje que é dia de eleição, eu odeio eleição. De tomar remédio. Porque meu pai foi lá votar, minha mãe já foi votar, e eu tô aqui com minha mãe e meu pai. Quer que eu mostre elas pra vocês? Natália. Essa daqui é minha tia e aquela dali é minha mãe. Viu? E uma tela pequena. Ô Milena, pode misturar a massinha misturada com a minha? Pode misturar? Ela já tá com 7 Pode? meses. Não é nada Ó, vou fazer uma coisa, muito legal. Agora, de 8 meses. E vocês não podem ver. Aí, não é mais que pressão alta. Só eu, né? Vai praticamente fazer o primeiro pré-natal agora. Primeiro Primeiro pré-natal. Que é isso? Eu fiz uma coisa. Esse tempo Fiz uma todo, coisa. gente. Primeiro. Isso. Gente, é muito Primeiro legal. pré-natal. Ai, que delícia. Não, primeiro não, acho que é segundo. Que ela diz... E ela evapora com o Não tempo. vai fazer nenhum pré-natal. Ela. Deixa eu ver quem Você, chegou. Natália. Não, ela me chama de menina. Você, menina. Eu falei, quantos meses você tá? Chegou, Já vovó. fiz 7 dias Vovó atrás. tá atrasada. Onde tu tava, mulher? Onde eu tava? Vou fazer... Eu sei onde ela tava. Lá no onde a Natália tava. Vai, vocês... Ai, Aí eu fui... Aí ela... Você sabe onde a Natália tava? atrás. não. Aí Lá eu no médico das crianças. Vou fazer um agora. No médico das crianças pra tomar vacina. Não vai pegar... Eu tô gravando aqui! Será que a senhora não pode pegar pra mim, não? Eu tô gravando, chega pra lá. Não é pra trabalhar. E se for o caso de assinar? Você escreve meu nome pra lá. A mãe era muito chata. Não, o negócio dele é comprovante isso aqui, ó. Olha. Vou levar tudo. Então, gente, esse foi o vídeo. Não, vou levar Espero que vocês tenham gostado. Deixem um like. E bota nos comentários hashtag slime. E bota nos comentários qual foi a slime que você mais gostou. Se foi a roxa, se foi a azul, que é minha. Ou se foi a rosa, que é da Milena. Deixa eu pegar pra vocês. Ou a da Milena, que é muito... Acho que não precisa disso aqui, não. Leva tudo. Leva tudo, Natália. Então, deixem nos comentários, nós não sabemos. A gente vai precisar de vocês para botar nos comentários. E like, se inscreve no canal e tchau!